Não foi dessa vez que o Manaus FC conquistou o acesso para a Série B do Brasileirão, né? O Gavião do Norte até começou bem, fez o primeiro gol, mas o Tombense virou o jogo e saiu com a vitória após o desempate nos acréscimos. Veja agora os detalhes da partida. Na Arena da Amazônia, o Manaus recebeu o Tombense para o duelo da quinta rodada da segunda fase da Série C do Brasileirão. Tão perto de conquistar o sonhado acesso, o Gavião do Norte já começou a disputa com sangue nos olhos, tomando as iniciativas de jogo. A primeira tática foi arriscar nas arrancadas do Guilherme Pira pela esquerda e do Anderson Paraíba pela direita. Só que mesmo com as chances desfavoráveis, o primeiro lance de perigo foi do Carcará. Aos 16 minutos do primeiro tempo, Capa recebe pela esquerda e chuta com força, mas as redes só balançam pelo lado de fora do gol. Depois da parada técnica, o Manaus voltou cheio de garra para sair do 0 a 0. Aos 32 minutos, Igor cruza na área para Rafael Lucas, que de cabeça já lança a bola para o canto direito do gol e finalmente abre o placar. O goleiro Felipe até triscou na bola, mas nem teve chance de defender. A resposta do time mineiro veio rapidinho aos 38 minutos. Guilherme Amorim vacila só por poucos segundos, mas já é suficiente para o Jean Lucas tomar posse da bola, avançar e escorar na direita para o Capa chutar. 1 a 1. O Manaus aposta na substituição de Júlio pelo Daniel Costa, mas as tentativas de ataques são frustradas e o primeiro tempo termina no empate. No começo do segundo tempo, para responder às iniciativas do Gavião do Norte, o Carcará foi de chutes de fora da área. Aos 15 minutos, o zagueiro Marcelo Augusto resolve cabecear direto para o gol, mas mira alto demais e manda a bola para fora. Aos 19, Ronael pega rebote fora da área e até arrisca, só que a bola vai parar na trave esquerda. Os dois clubes fizeram todas as substituições e mesmo assim o jogo segue meio parado, sem surpresas nos ataques do Manaus ou na defesa do Tombense. Até que nos acréscimos, os ânimos afloraram de novo. Aos 47 minutos da reta final, Jean Lucas pega a bola na entrada da grande área, corta para o meio e faz o gol da virada. Tombense 2, Manaus 1. Faltou eficiência ali de terminar melhor a jogada. Às vezes a questão da bola na trave, né? Um pouquinho mais de capricho também ali, enfim. A gente fica chateado pela situação. Eu isento os atletas de culpa. Sobre a postura da equipe, ela foi competitiva, foi guerreira e buscou. Com esse resultado, o time mineiro chegou aos 10 pontos e garantiu acesso à Série B do Campeonato Brasileiro. Já o Manaus continua jogando na segunda fase da Série C. O próximo duelo é no domingo e fora de casa, no estádio Jorgão, contra o Novo Horizontino pela sexta rodada.